Adelaide, Adelaide, queres a ver para a garrafa? Deixa eu parar, ainda vive, hein? Não, não, está assim um bocadinho. Agora para aqui, eu. Psst, olha lá. É, pica de parede. Está bem. Vai, Atique. É, mas não, é, vai lá. Atique, olha. Vai lá. Eu vou estar bem, não. Vamos lá. Yeah. Kitchenette, no. Yeah. Kitchenette, no.